Oi, pessoal, tudo bom? Tem muita gente me perguntando sobre cores complementares. O que são cores complementares? É assim, a gente fez o disco de cores. Quais são as complementares? As complementares são, ó, do amarelo é o violeta, tá? Por quê? Porque o violeta, ele é formado pelas primárias azul e vermelho. Não tem amarelo no violeta. Então, essa duplinha aqui, ela completa, ela tem as três cores primárias. É uma forma de não esquecer. Mesma coisa, aqui ó, o azul é uma cor primária, complementa ele o laranja. Por que que complementa? Porque o laranja é formado da primária amarelo com a primária vermelha. Então, o azul, ele fica completo quando ele tá junto com o laranja. Eles compõem todas as cores juntas, tá? As primárias. Aqui, verde e vermelho. Porque, mesma coisa, o vermelho é uma cor primária e o verde é uma cor secundária formada pelas primárias. Amarelo e azul, junto com o vermelho, faz um conjunto completo. Então, dessa forma, você vai entender como que funciona essa história de cor complementar. Aí você vai me falar assim, mas pra que que eu vou usar isso? Né? Pra que que serve? Pra muita coisa. Primeiro, intuitivamente, a gente usa, sim, se você olhar vários quadros de artistas, você vai encontrar essa realidade. Qual? Toda vez que tiver um azul, tem um laranjinha por perto. Quando tem vermelho, tem um verdinho por perto. Quando tem um violeta, um roxo, tem um amarelinho por perto. Por quê? Porque essas cores, elas ressaltam umas às outras. E tem mais uma coisa aí, que também é um negócio muito legal que eu vou depois demonstrar. Quando você mistura cores complementares, você consegue neutros, cinzas, super vibrantes. Isso, quando a gente está pintando, é muito legal de você ter esse conhecimento, porque muitas vezes você vai precisar se socorrer nesses tons de neutros, né, formados pelas cores complementares. Fica bem atento, porque quando você quiser destacar um verde, coloca um vermelho ou um neutro do vermelho com verde. A mesma coisa o azul com o laranja. Eu quero destacar o azul ou eu quero destacar o laranja, eu coloco uma do lado da outra ou eu uso o neutro que eu fiz a partir das duas cores, com um pouquinho mais de azul para destacar o laranja ou um pouquinho mais de laranja para destacar o azul. Vou fazer uma pequena demonstração para vocês verem como que é verdade tudo isso que eu tô falando. Então, ó, vou colocar aqui pra vocês a cor laranja, a complementar dela, o azul. Uma destaca a outra. A verde, formada de amarelo e azul, ela complementa a vermelha. E amarelo, terceira cor primária, com a secundária roxa, formada pelo azul e pelo vermelho. Então aqui eu tenho as cores complementares. E agora eu vou fazer aqui na minha paleta o neutro. Vou misturar aqui o laranja com um pouquinho do azul. Então eu tenho aqui o neutro gerado pela mistura dessas duas cores. Agora o vermelho com um pouquinho do verde. Outro neutro, é um amarronzado, né? Acinzentado, amarronzado. Olha que legal, ela fica com vibração a cor. E aqui, quinho do amarelo com violeta. E dá outro, mais outro tom. Aqui tá um pouquinho mais pro violeta, né? Não tem menos amarelo, mas essa aqui é a ideia de entender como é que funciona a cor neutra. Imagina, você pode pintar várias coisas com esses marrons aqui, tem essa variação super rica de cor. Bom, pessoal, vamos estudar agora sobre as cores análogas. As cores análogas são as cores que se encontram lado a lado no círculo de cores, tá? Então vamos lá. O amarelo, tá? Tem aqui amarelo. Quais são as cores análogas a esse amarelo? Olha, é esse amarelo um pouquinho de vermelho. Estaria devagarzinho, porque a análoga, ela é a que tá bem do ladinho. Aqui são cores análogas. Mais uma pra cá, mais um pouco de vermelho nessa mesma cor. E eu vou ter uma outra cor análoga a essa daqui.
Tá vendo? Um tonzinho mais escuro. Um pouco mais, vamos lá, tá? Então, eu tenho um laranja um pouco mais avermelhado. Um pouquinho mais. Vamos ver, ó. Isso é uma sequência de cores análogas. Por que que é legal a gente saber? É legal a gente saber porque quando você vai fazer um projeto, um trabalho, você pode usar uma harmonia de cor análoga. Ah, vou usar cores análogas ao azul. Então, você já sabe que a sua escala de cor daquele seu projeto vai ser do azul. Se for amarela, vai ser essa daqui. Ó, tá vendo? Eu tô chegando no vermelho, que é a outra cor primária que eu usei para ir compondo essa sequência de cores análogas. Vamos fazer mais uma? Vamos começar agora, vamos lá, do vermelho, e eu vou começar a acrescentar azul. Ó, isso é bem legal. Então, vamos lá. Um pouquinho de azul, um vermelho avioletado. A próxima cor já é quase um violeta, tá vendo? Eu vou montando uma escala harmoniosa. A gente saiu de lá do vermelho e vamos chegar no azul. Então essas são as cores análogas do vermelho. São as análogas do vermelho pro lado de cá, pro lado do amarelo, e as análogas do vermelho pro lado do azul, que são as duas cores primárias. Então vamos lá, ó. Agora a gente vai fazer do azul para o amarelo, tá? Veja, as três cores primárias e a gente tá fazendo as análogas a elas. Então eu vou colocar, ó, bem pouquinho para poder ir aos poucos. As análogas aqui do amarelo até o vermelho, a análoga do vermelho até o azul, as análogas do azul até o amarelo. Então, todas essas são cores análogas umas às outras, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham entendido bem. E eu vou dar um exemplo de um trabalho feito com as cores análogas. Ó. Eu tenho aqui uma mandala que eu fiz com lápis de cor usando cores análogas, tá bom? Aqui, ó. Super bonita, né? Se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like aqui, tá? Toca no sininho se você quiser ser notificado dos novos vídeos e não deixa de se inscrever no meu canal, tá bom? Super obrigada!